Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Que alegria estarmos juntos neste novo amanhecer que Deus nos concede. Respirem fundo e sintam a vida pulsando dentro do peito. Ouçam, mesmo que em silêncio, o som suave da esperança despertando junto com o dia. Cada manhã é um recado do céu, um lembrete amoroso de que a misericórdia divina se renova e que sempre é tempo de recomeçar. Hoje, quero te convidar a abrir o coração e permitir que a luz do Senhor te envolva, trazendo paz, serenidade e a certeza de que você nunca está sozinho. Porque onde há fé, há companhia espiritual. Onde há amor, há a presença de Deus. Senhor, agradeço-te por este instante. Obrigado por me conceder mais um dia, mais uma chance de acertar, de servir, de amar. Sei que a tua bondade é infinita e que nada acontece sem um propósito. Mesmo os desafios que me cercam são degraus que me aproximam da tua sabedoria. Que eu aprenda a enxergar, nas pequenas coisas, os grandes sinais do teu cuidado. O perfume das flores, o canto dos pássaros, o sorriso de um amigo, tudo fala da tua presença. Que eu não me distraia com as sombras do mundo, mas mantenha meus olhos fixos na tua luz. Senhor da vida, às vezes o coração desperta cansado, cheio de preocupações e temores, mas neste momento, em oração, quero entregar-te todas as inquietações que moram em mim. Quero confiar que tu sabes o caminho, mesmo quando eu não enxergo a estrada. Quero crer que cada passo, ainda que vacilante, está sendo amparado pela tua mão invisível. Ilumina minha mente para que eu não me perca em pensamentos de dúvida. Dá-me a calma necessária para enfrentar o que precisa ser enfrentado e a coragem para não desistir diante das provas. Senhor, que o teu amor habite em mim desde as primeiras horas do dia. Que eu seja mais leve nas palavras, mais atento nos gestos e mais paciente nas esperas. Que o meu olhar seja bondoso, que a minha voz seja instrumento de consolo e que minhas atitudes revelem a tua presença. Se eu tiver de escolher entre ter razão e ser gentil, que eu escolha a gentileza. Se tiver de escolher entre a pressa e a compreensão, que eu escolha compreender. Ensina-me a perdoar como tu perdoas, sem reservas, sem exigências, sem olhar para trás. Hoje, Senhor, quero começar o dia não com pressa, mas com propósito. Que eu saiba valorizar o simples, o pequeno, o cotidiano. Que o café que aquece minhas mãos me lembre das bênçãos que chegam sem alarde. Que o trabalho que me espera seja visto como oportunidade de servir e não como peso a carregar. Que eu tenha ânimo para realizar o melhor possível em cada tarefa e humildade para aceitar quando as coisas não saírem como planejei. Pois, no fundo, sei que o teu plano é maior que o meu e que a tua vontade é sempre o melhor caminho, ainda que eu não a compreenda por completo. Senhor, dá-me serenidade para suportar aquilo que não posso mudar, mas também dá-me força para transformar o que está ao meu alcance. Que eu não me deixe abater por palavras negativas, nem por julgamentos apressados. Que eu aprenda a responder ao mal com o bem e a envolver em oração aqueles que ainda caminham na ignorância. Pois sei que cada alma está em processo de aprendizado e que todos nós, sem exceção, estamos na mesma escola do amor, buscando a perfeição que só o tempo e a paciência divina podem nos ensinar. E se hoje o desânimo tentar me visitar, Senhor, que eu me lembre do teu exemplo, tu que transformaste cruzes em esperanças, lágrimas em sementes e espinhos em flores, que eu jamais esqueça que o sofrimento é apenas um instante diante da eternidade da alma. Que eu compreenda que toda dor tem seu valor e que ela, muitas vezes, vem apenas para lapidar o espírito, retirando o que é pesado e despertando o que é divino. Permite, Senhor, que minha mente se encha de pensamentos luminosos,
que eu veja o lado bom das pessoas e das situações, que eu tenha a sabedoria de calar quando o silêncio for mais edificante do que a palavra. Que o meu coração não se endureça com as ingratidões do mundo, mas se torne ainda mais compassivo. Que eu seja capaz de oferecer um sorriso mesmo quando não o recebo de volta. Que eu saiba ser luz, mesmo quando o ambiente for escuro. Senhor, se alguém cruzar meu caminho hoje, que esse encontro seja abençoado. Que eu possa ser instrumento do teu consolo, da tua alegria e da tua paz. Que cada gesto meu seja um reflexo da tua bondade. Que eu leve esperança a quem estiver cansado, fé a quem estiver duvidando e amor a quem estiver ferido. Que a minha presença, mesmo silenciosa, seja uma prece viva de gratidão e luz. E assim, neste início de oração, coloco-me inteiramente em tuas mãos, confiante de que tudo o que vier será oportunidade de aprendizado e de crescimento. Que este novo dia seja um cântico de fé e um exercício de amor. Que eu possa caminhar leve, com o coração limpo e os olhos voltados para o alto, acreditando que, acima de qualquer tempestade, o teu sol jamais deixa de brilhar. Se essa prece tocou o seu coração e te fez sentir mais perto de Deus, escreva aí nos comentários. Paz e luz, para que juntos possamos espalhar a energia do amor e da fé a todos os que buscam um novo amanhecer em suas vidas. Há algo profundamente divino no instante em que abrimos os olhos e percebemos que o novo dia já nos envolve. É como se o próprio Criador, em silêncio, nos sussurrasse ao coração: recomeça. E é com esse chamado sagrado que eu me volto agora para ti, Senhor, para agradecer não apenas pelo que tenho, mas principalmente por tudo aquilo que sou e que ainda posso me tornar sob tua luz infinita. Agradecer é abrir a porta da alma para a abundância espiritual. É reconhecer que nada nos falta quando estamos conectados contigo. Senhor da vida, obrigado pelas bênçãos que muitas vezes não sei enxergar. Obrigado pelo corpo que me permite trabalhar, pelas mãos que servem, pelos olhos que contemplam a beleza do mundo, pelos ouvidos que escutam o som da tua criação. Agradeço pela saúde, mesmo que frágil em alguns dias, porque ela é a veste que me permite aprender. Agradeço pela mente, que me possibilita raciocinar, sonhar, compreender e, acima de tudo, escolher. Que eu nunca use a inteligência para julgar ou ferir, mas para abençoar e construir. Agradeço, Senhor, pelo teto que me abriga, pelo alimento que chega à mesa, pela água que sacia, pelo descanso da noite que passou. Quantos irmãos e irmãs, neste exato momento, anseiam por aquilo que eu já tenho e às vezes nem valorizo. Que eu aprenda a reconhecer o milagre escondido nas coisas simples. Que cada copo de água seja lembrança da tua generosidade. Que cada refeição seja um banquete de gratidão. Que cada amanhecer seja um hino silencioso que exalte o dom da vida. Pai amado, agradeço pelas pessoas que colocas no meu caminho. Mesmo aquelas que me desafiam são, na verdade, mensageiras da tua sabedoria, convidando-me à paciência, à compreensão e ao perdão. Agradeço pela família, que me ensina sobre amor e responsabilidade, pelos amigos, que tornam mais leve a caminhada, e até pelos desconhecidos, que cruzam meu olhar e me recordam que todos somos irmãos em tua casa imensa. Que eu jamais me esqueça de que cada encontro, cada conversa, cada gesto é uma oportunidade de semear a tua paz. Obrigado também, Senhor, pelas dificuldades que me fazem crescer. Sei que muitas vezes as dores são ferramentas divinas que lapidam o espírito e purificam o coração. Se eu nunca tivesse enfrentado tempestades, talvez não soubesse o valor da bonança. Se nunca tivesse chorado, talvez não reconhecesse o sabor da alegria. Por isso agradeço até mesmo pelas provações,
porque elas me aproximam de ti. Agradeço pelas lições que a vida oferece, pelas vezes em que caí e aprendi a levantar, e pelas mãos invisíveis que sempre me sustentaram quando achei que não suportaria. Senhor, quantas vezes caminho distraído, pedindo mais e mais, sem perceber o quanto já recebi. Que hoje eu aprenda a mudar o olhar, que eu enxergue bênçãos onde antes via apenas rotina, que eu veja a tua presença nas pequenas alegrias, no sorriso de uma criança, na flor que brota na calçada, no vento que acaricia o rosto. Tudo é expressão do teu amor. Que eu jamais me esqueça de que a verdadeira riqueza não se mede em bens materiais, mas em gratidão, serenidade e fé. Gratidão, Senhor, pelas oportunidades de servir. Quantas vezes deixo de reconhecer que o simples ato de ajudar um irmão é uma dádiva para mim também. Que eu perceba que o bem que faço retorna multiplicado, não como recompensa, mas como paz interior. Que eu possa agradecer até mesmo quando sirvo, pois é servindo que encontro o sentido mais puro da existência. Se eu puder consolar, que o faça com sinceridade. Se puder ouvir alguém, que seja com atenção verdadeira. Se puder sorrir, que meu sorriso leve esperança. Obrigado, Senhor, pelas lembranças que guardo, pelas experiências que vivi e pelas que ainda virão. Tudo o que me aconteceu, alegrias e dores, compõe a história da minha alma. Que eu saiba agradecer pelo passado, aceitando-o como escola bendita. Que eu viva o presente com consciência e amor, e que eu confie no futuro, não com ansiedade, mas com fé. Porque quem caminha contigo, Senhor, não teme o amanhã. E se, porventura, houver momentos de ingratidão em meu coração, ajuda-me a lembrar de todos os teus dons. Que cada batida do meu coração seja um ato de reconhecimento à tua bondade. Que eu aprenda a agradecer não apenas com palavras, mas com atitudes. Que minha vida seja um testemunho vivo da tua presença. A gratidão é o perfume da alma, e quero espalhar esse perfume por onde eu passar, para que outros também percebam como é belo confiar em ti. Senhor, obrigado pelo silêncio que me permite ouvir-te, pela fé que me fortalece e pela esperança que me guia. Obrigado por me permitir começar este novo dia em tua presença, com o coração aberto e a mente serena. Que essa gratidão se transforme em energia de luz, em força de amor e em vontade de servir. Que cada respiração seja um louvor ao teu nome, e que eu possa, com alegria e humildade, viver este dia como um cântico de reconhecimento por tudo o que tu me concedes. Há momentos em que a mente acorda antes mesmo do corpo, e com ela vêm os pensamentos, uns leves como o vento, outros pesados como pedra. E é justamente aí, Senhor, que mais precisamos da tua luz. Ilumina o meu pensamento nesta hora sagrada. Antes que eu me perca em preocupações e distrações do mundo, ajuda-me a centrar o coração em ti. Quero começar este dia com a mente limpa, aberta à tua sabedoria e disposta a enxergar o bem em tudo. Que cada ideia que surgir, cada palavra que eu pronunciar, cada gesto que eu fizer, sejam conduzidos pela serenidade e pelo amor que vem de ti. Senhor, sei que os pensamentos são sementes que lanço no jardim da vida. Se eu planto a dúvida, colho a inquietação. Se planto o medo, colho a escuridão, mas se planto a fé, colho a esperança. Por isso, hoje quero semear luz dentro de mim. Ensina-me a vigiar o que penso, a escolher as palavras que deixo brotar e a cuidar das emoções que alimento. Que eu não seja escravo das preocupações, mas jardineiro da paz. Se minha mente se agitar, que eu me lembre de silenciá-la com uma prece. Se a confusão quiser dominar, que eu invoque o teu nome e reencontre o caminho da calma. Senhor, tantas vezes deixo que os pensamentos negativos se instalem como sombras persistentes. Eles vêm disfarçados de razão, de medo, de lembranças dolorosas.
Mas hoje, peço-te, ajuda-me a substituir essas sombras pela luz da confiança. Quero aprender a pensar com fé, a raciocinar com amor, a olhar com benevolência. Que eu saiba afastar de mim as ideias que me diminuem e abrir espaço apenas para aquelas que elevam o espírito. Se o desânimo tentar me visitar, que eu o receba com uma oração. Se a dúvida me rondar, que eu a combata com um pensamento de amor e serviço. Mestre amado, dá-me discernimento para compreender o poder das minhas próprias criações mentais. O pensamento é energia viva que se espalha e toca o ambiente ao redor. Que eu aprenda a usar essa força como instrumento de bem. Que, ao pensar em alguém, eu o envolva com boas vibrações. Que, ao lembrar do passado, eu o veja com perdão e aprendizado. Que, ao imaginar o futuro, eu o visualize com esperança, sem medo do que virá. Porque aquele que confia em ti não precisa temer o amanhã, pois sabe que a tua mão guia todos os passos da jornada. Senhor, dá-me sabedoria para não alimentar o pessimismo. Muitas vezes, deixo-me levar por palavras alheias, por notícias tristes, por ociosidades que roubam minha paz. Ensina-me a filtrar o que escuto e a transformar em oração tudo aquilo que me inquietar. Que eu saiba desligar-me dos ruídos do mundo para ouvir a tua voz interior. Que eu não me deixe dominar pela raiva, pela inveja ou pelo orgulho, sentimentos que nascem de pensamentos desequilibrados. Que eu compreenda que o controle da mente é o primeiro passo para o domínio do coração. E quando os desafios se apresentarem, Senhor, que eu não me entregue ao desespero, que eu me lembre de que os grandes rios também começaram com pequenas gotas. Assim são as soluções, nascem discretas e só florescem quando as regamos com fé. Que eu tenha paciência para esperar, serenidade para agir e coragem para manter-me firme. Se os pensamentos de medo vierem, que eu os substitua por confiança. Se a ansiedade bater à porta, que eu a acalme com a certeza de que nada acontece fora do teu tempo. Senhor, se em algum momento minha mente quiser julgar, que eu lembre de olhar antes para mim mesmo. Que eu compreenda que cada ser humano caminha de acordo com a luz que possui. Que eu aprenda a pensar com caridade, mesmo em relação aos que erram, pois também sou aprendiz e falho muitas vezes. Que eu não me ocupe em criticar, mas em compreender, não em apontar, mas em auxiliar, não em reagir, mas em amar. Que meus pensamentos nunca sejam pedras, e sim pontes. Pai, que meus pensamentos sejam tão puros que possam transformar o ambiente onde eu estiver. Que, ao entrar em um lugar, eu leve a paz. Que, ao sair, eu deixe um rastro de harmonia. Que, quando alguém cruzar meu caminho, sinta-se um pouco mais leve, ainda que eu nada diga. Que meus pensamentos sejam orações silenciosas que envolvem o mundo, alcançando até aqueles que nunca conhecerei. Pois sei que a energia do amor não conhece distância, e que cada pensamento bondoso é uma centelha de luz lançada ao universo. Senhor, ajuda-me a manter a mente em sintonia com o bem, mesmo quando tudo ao redor parecer desordem. Que eu me lembre de que o equilíbrio começa dentro de mim. Que eu possa respirar fundo, fechar os olhos e reencontrar a tua presença em meio ao caos. Que meus pensamentos sejam firmes, mas dóceis, claros, mas humildes, fortes, mas compassivos. Que eu use minha inteligência como instrumento de iluminação, não de vaidade. E que eu aprenda a cada dia a pensar com o coração e sentir com a mente, unindo razão e amor na medida que só o teu evangelho ensina. Há dias, Senhor, em que o coração desperta, leve como uma brisa, e há outros em que ele parece carregar o peso do mundo inteiro. É nesses instantes em que a alma se sente cansada e a esperança vacila, que mais preciso da tua paz. Aquela paz que não depende do que acontece fora, mas brota de dentro, silenciosa e firme, como fonte que jamais se esgota. Ensina-me, Senhor,
a encontrar esse refúgio dentro de mim, onde a tua presença habita e onde nada nem ninguém pode perturbar. Quantas vezes, Pai, me deixo abalar por palavras que ferem, por atitudes que decepcionam, por situações que não compreendo. Quantas vezes me esqueço de que o outro também é um aprendiz, lutando com as próprias sombras e dores. Por isso, hoje te peço, dá-me um coração sereno, que eu aprenda a compreender antes de julgar, a ouvir antes de responder, a perdoar antes de me magoar, que eu seja capaz de oferecer calma quando o mundo grita e ternura quando o ambiente se enche de impaciência. Senhor, sei que a paz não é ausência de problemas, mas presença da tua luz nas situações difíceis. Sei que o verdadeiro equilíbrio nasce quando escolho não reagir com impulsos, mas com consciência. Que eu possa respirar fundo diante das ofensas e lembrar que o silêncio, às vezes, é a mais sábia das respostas. Que eu entenda que não preciso vencer discussões, mas conquistar entendimento. Que a minha paz seja mais forte que qualquer provocação, porque ela vem de ti e não do mundo. Pai de bondade, quando as pessoas forem ríspidas comigo, ensina-me a responder com gentileza. Quando me julgarem injustamente, que eu me recorde de quantas vezes tu me perdoaste sem sequer me condenar. Quando eu sentir vontade de revidar, faz-me lembrar que o perdão é o caminho mais curto para o descanso da alma. Que eu compreenda que o coração sereno não é fraco, é forte o suficiente para não permitir que o mal encontre morada dentro dele. Senhor, quero ter um coração que não se deixa contaminar. Que as mágoas que me lançarem encontrem em mim o solo do esquecimento e não o campo da vingança. Que eu saiba transformar a dor em aprendizado e o sofrimento em compaixão. Que, diante das críticas, eu não me revolte, mas reflita. Que diante das perdas, eu não me desespere, mas confie. Que eu aprenda a olhar além do instante, entendendo que tudo passa, mas o teu amor permanece. Senhor da vida, quantas vezes o mundo tenta tirar a minha paz com suas urgências e ruídos. São vozes que cobram, pressões que sufocam, notícias que assustam. Mas sei, Pai, que a tua voz fala mais alto no silêncio. Que eu saiba reservar um momento do meu dia para te ouvir, mesmo que seja apenas por alguns minutos. Que eu feche os olhos, respire e sinta a tua presença, me envolvendo como um manto suave. Que nesse instante todas as angústias se desfaçam e eu me lembre de que tu estás comigo, sempre. Senhor, ajuda-me a não guardar ressentimentos. As feridas do passado, se não tratadas, continuam sangrando em silêncio. Que eu tenha coragem de liberar o que me prende e deixar o amor curar o que ainda dói. Que eu compreenda que paz de espírito não é algo que se encontra fora, mas que se constrói dentro, pouco a pouco, com gestos, com perdão e com fé. Que cada manhã seja um novo convite para escolher a serenidade, mesmo quando o dia me trouxer desafios. Pai, ensina-me a levar paz onde houver conflito, que se eu estiver em um ambiente agitado, a minha presença leve harmonia, que se encontrar alguém aflito, eu o acolha com calma e paciência. Que as minhas palavras não alimentem o fogo das discórdias, mas sejam bálsamo que acalma feridas. Que eu aprenda a ser um instrumento da tua paz, não apenas nos momentos de oração, mas em todos os gestos da vida. Senhor, peço-te também a paz das emoções, que eu não me deixe dominar pela ansiedade do que ainda não veio, nem pela culpa do que já passou. Que eu viva o presente com equilíbrio e confiança, que eu aprenda a aceitar o que não posso mudar, sem revolta, e a agir no que depende de mim, sem medo. Que o meu coração seja um espelho limpo, refletindo a tua luz com simplicidade e amor. E quando as provações se fizerem longas, Senhor, quando a noite parecer sem fim e a alma clamar por consolo, que eu me recorde da tua promessa.
Nenhum sofrimento é eterno e toda dor carrega uma semente de renovação. Que eu saiba esperar, com fé e paciência, o amanhecer que sempre chega. Que eu mantenha viva a certeza de que tudo que vem das tuas mãos é bênção, mesmo quando chega disfarçado de dificuldade. E que, acima de tudo, a paz que vem de ti continue sendo o alicerce do meu caminho, mesmo nas horas em que o coração se agita e a esperança vacila. Senhor, nesta nova manhã que se abre diante de mim como um campo vasto de possibilidades, peço-te uma dádiva especial, que minhas mãos e meus passos sejam instrumentos do teu amor, que eu saiba servir sem esperar recompensas, que eu aprenda a ajudar, mesmo quando ninguém me agradece, que eu me alegre em ser útil, pois servir é a mais bela forma de oração em movimento. Hoje, quero trabalhar em teu nome, Senhor, não apenas no ofício material que me sustenta o corpo, mas principalmente na construção invisível do bem que fortalece a alma. Dá-me, Pai, o discernimento para enxergar as oportunidades de fazer o bem que se escondem nas pequenas coisas. Que eu perceba quando alguém precisa de um sorriso, de uma palavra amiga, de um gesto simples. Que eu entenda que servir não é um fardo, mas um privilégio, é o convite do céu para ser cooperador da tua obra. Que cada tarefa, por menor que pareça, seja feita com amor, pois sei que nada é pequeno quando é feito com o coração. Senhor, ajuda-me a compreender que o verdadeiro serviço nasce do amor desinteressado. Quantas vezes, sem perceber, busco reconhecimento ou retorno pelo que faço? Mas tu, Mestre amado, ensinaste que a caridade pura não precisa de aplausos, ela floresce em silêncio, no anonimato, e encontra recompensa apenas na paz que deixa no peito. Que eu aprenda, então, a servir como a luz do sol, sem escolher a quem ilumina, sem pedir nada em troca, apenas cumprindo o sagrado dever de aquecer e clarear o caminho dos que passam. Senhor da vida, dá-me força para servir mesmo quando estiver cansado, quando o corpo pedir repouso e o coração estiver desanimado. Que eu me recorde de que, muitas vezes, o bem que faço ao outro é o remédio que cura as minhas próprias feridas. Que eu não espere as condições perfeitas para agir, porque o tempo certo de fazer o bem é sempre agora. Se eu tiver pouco, que eu compartilhe o pouco. Se eu nada tiver, que eu ofereça palavras que confortem e um olhar que acolha. Pai, ensina-me a trabalhar com alegria, que eu não veja o dever como peso, mas como oportunidade de crescimento. Que eu cumpra minhas responsabilidades com amor, sabendo que o trabalho é bênção e não castigo. Que eu compreenda que a ociosidade é terreno fértil para a tristeza e que servir é o antídoto contra a solidão. Que eu veja o trabalho não apenas como meio de sustento, mas como instrumento de evolução, como caminho que me aproxima da perfeição que tu desejas para todos nós. Senhor, se eu encontrar resistência ou ingratidão, que isso não me desanime. Que eu me lembre de que nem mesmo Cristo foi compreendido em sua totalidade. Que eu tenha a humildade de continuar, mesmo quando o reconhecimento não vier, porque quem serve de coração nunca perde. O bem feito é semente lançada no solo da eternidade. Às vezes demora a brotar, mas nunca deixa de florescer. Que eu siga firme, confiando que cada gesto de amor é uma oração que sobe aos céus, mesmo que feita em silêncio. Dá-me, Senhor, a capacidade de enxergar o trabalho como oportunidade de aprendizado, que eu não fuja das tarefas mais difíceis, pois são elas que fortalecem o espírito e moldam o caráter. Que eu aprenda a fazer o melhor possível, mesmo nas pequenas obrigações diárias. Que eu entenda que varrer um chão com amor pode ter o mesmo valor espiritual que dirigir um grande projeto. Tudo depende da intenção com que se faz, que em cada ato eu coloque um pouco da tua luz e do teu amor. Senhor,
Quero ser útil não apenas com as mãos, mas também com o coração. Que eu possa oferecer o ombro a quem chora, o ouvido a quem precisa ser ouvido, o silêncio a quem precisa refletir e o sorriso a quem perdeu a esperança. Que eu aprenda a servir com discrição, sem alarde, sem vaidade. Que eu compreenda que a maior obra de amor é aquela feita em segredo, onde apenas tu, que tudo vês, testemunhas o esforço e abençoas a intenção. Pai, se eu for chamado a consolar, dá-me ternura. Se for chamado a ensinar, dá-me humildade. Se for chamado a orientar, dá-me sabedoria. E se for chamado a servir, dá-me alegria. Que eu entenda que não há serviço pequeno quando o amor está presente. Que eu possa trabalhar pelo bem, como quem planta flores, sem pressa de vê-las crescer, confiando que o tempo de Deus é perfeito. Que cada ação minha seja uma semente de luz, lançada com fé no campo da vida. E quando o cansaço me fizer duvidar, que eu me lembre de ti, Senhor, lavando os pés dos discípulos, como quem ensina que servir é o gesto mais nobre que existe. Que esse exemplo ecoe dentro de mim todas as vezes em que eu pensar em desistir. Que eu siga então servindo com amor, perdoando com paciência e trabalhando com fé, certo de que cada esforço, mesmo invisível, é tijolo na construção da paz que todos buscamos. Senhor, quando o dia amanhece e eu coloco os pés no chão, sinto o convite silencioso da vida a seguir em frente, e é nesse instante que eu te peço, envolve-me com tua proteção. Que os meus passos sejam guiados pela tua sabedoria e que nenhuma sombra encontre abrigo em meus pensamentos. Sei que o mundo, tantas vezes, se mostra confuso, cheio de vozes que tentam desviar o coração do caminho do bem. Por isso, Senhor, peço-te, guarda-me sob tua luz, não apenas contra os perigos visíveis, mas, sobretudo, contra aqueles que nascem das minhas próprias fraquezas. Quantas vezes, Pai, sinto a fé vacilar quando o vento das dificuldades sopra mais forte. É nesses momentos que lembro de tua presença, silenciosa, constante, amorosa, sustentando-me mesmo quando não percebo. Fortalece, Senhor, a minha confiança, para que eu não duvide da tua providência. Que eu entenda que cada desafio é um chamado para exercitar a fé, e que acreditar em ti é mais do que esperar resultados. É caminhar com serenidade, mesmo quando o horizonte ainda está encoberto pelas nuvens da incerteza. Senhor da luz, protege-me dos enganos que nascem do orgulho. Muitas vezes penso que sei o melhor caminho e acabo esquecendo de ouvir tua voz. Quantas decisões já tomei sem te consultar? E quantas vezes me perdi por seguir apenas a vontade do ego? Ensina-me a buscar tua orientação antes de agir, a ouvir a intuição suave que vem do alto e a compreender que tua vontade é sempre mais sábia do que os meus impulsos, que eu possa confiar, mesmo quando o teu silêncio parecer resposta, e compreender que o teu tempo é o tempo perfeito, ainda que pareça demorado aos meus olhos apressados. Senhor, envolve-me com teu manto protetor quando a dúvida quiser me dominar. O medo é um visitante insistente, que bate à porta do coração quando os problemas parecem maiores do que as forças que tenho. Mas eu sei, Pai, que nenhum medo resiste à certeza do teu amor. Que em cada situação difícil eu consiga lembrar: nada acontece sem o teu consentimento. Que eu me sinta protegido não por muros de pedra, mas pela confiança firme em tua presença invisível e poderosa, que me ampara mesmo nas tempestades mais intensas. Dá-me, Senhor, a sabedoria para perceber que a verdadeira proteção não está em afastar-me das provações, mas em enfrentá-las com fé. Que eu não peça que o caminho seja fácil, mas que eu seja forte para atravessá-lo. Que eu compreenda que o escudo mais poderoso é a fé viva, aquela que não vacila, mesmo quando o coração está cansado. Que eu aprenda a revestir-me de bons pensamentos,
de palavras equilibradas e de ações corretas, pois sei que quem cultiva o bem caminha em segurança sob tua guarda divina. Senhor, quando as tentações do mundo se aproximarem às ilusões do poder, da vaidade, da inveja, que eu reconheça nelas o disfarce das sombras, que eu me mantenha vigilante, lembrando que a maior proteção vem da pureza de intenções, que eu não me deixe corromper por promessas fáceis, nem me afaste do bem por conveniência, que eu compreenda que cada vez que escolho a verdade em vez da mentira, a humildade em vez do orgulho, a caridade em vez da indiferença, estou erguendo em torno de mim uma muralha invisível feita da tua luz. Pai de bondade, protege também os meus caminhos físicos, meus passos cotidianos. Acompanha-me nos trajetos da vida, seja na rua movimentada, no trabalho exigente ou nas estradas longas que percorro. Que os meus olhos estejam atentos e o meu espírito sereno, para que eu não me distraia com o que é passageiro e me esqueça do que é essencial. Que a tua mão me conduza por entre os perigos e me ajude a enxergar que a proteção mais verdadeira é a que vem do coração que confia plenamente em ti. Senhor, protege também os que amo. Envolve-os com a tua luz, guarda-os sob teu amparo. Que o anjo da guarda de cada um deles encontre em mim um aliado e que eu saiba abençoar em silêncio aqueles que compartilham da minha jornada. Que o amor que sinto por eles seja ponte de bênçãos e não corrente de medo. Que eu confie que onde quer que estejam, estão sob o teu olhar amoroso, pois nada escapa à tua vigilância divina. E quando eu cruzar com almas que ainda caminham nas trevas da ignorância ou da dor, Senhor, não permitas que eu tema, que eu olhe com compaixão, não com receio, com piedade, não com julgamento. Que a minha presença seja luz e não medo, pois quem confia em ti, Senhor, carrega consigo uma chama que nenhuma sombra pode apagar. Que essa chama brilhe em mim, acendendo a coragem, a fé e o amor, para que eu nunca esqueça que a tua proteção não me isola do mundo, ela me torna capaz de caminhar nele sem me perder. Assim, Pai, sigo em frente sob a tua guarda, que a fé seja o meu escudo, o amor a minha armadura e o trabalho no bem o meu caminho. Que eu não tema o escuro, porque sei que a tua luz habita em mim. Que eu não tema o amanhã, porque o teu amor já está lá, esperando por mim. E que eu aprenda, a cada dia, que a verdadeira segurança está em confiar plenamente em ti, mesmo quando os ventos sopram fortes e os caminhos parecem incertos. Senhor, há momentos em que o coração deseja tantas coisas ao mesmo tempo que parece não caber dentro de mim. Desejos, sonhos, vontades, esperanças, tudo se mistura como um rio que corre apressado em busca do mar. E é por isso, Pai, que nesta prece venho pedir algo maior do que todas as realizações terrenas. Ensina-me a entregar, ensina-me a confiar na tua vontade, mesmo quando ela não coincide com a minha. Que eu compreenda que ao entregar-me completamente a ti, não estou perdendo o controle, estou apenas devolvendo a direção a quem sempre soube o melhor caminho. Quantas vezes, Senhor, tentei forçar as coisas a acontecerem do meu jeito, no meu tempo, segundo os meus planos. Quantas vezes lutei contra a tua sabedoria por não entender os teus desígnios, mas hoje, com um coração mais maduro, percebo que cada atraso foi cuidado, cada desvio foi proteção, e cada silêncio teu foi resposta. Que eu aprenda, então, a confiar mesmo quando não entendo. Que eu saiba dizer, com fé verdadeira, seja feita a tua vontade e não a minha, pois sei que tua vontade é sempre amor mesmo quando chega vestida de dor. Senhor, quando algo que eu desejo muito não se realizar, ajuda-me a não me revoltar. Que eu possa aceitar com serenidade o que não foi possível, compreendendo que o que não chega também é bênção,
Que eu aprenda a ver nas negativas do destino os braços invisíveis do teu amor, me poupando de algo que ainda não estou pronto para receber. Que eu entenda que o teu não é sempre uma espera, um preparo, uma lição, que a minha fé não dependa de resultados, mas da certeza de que tu estás em tudo, até nas aparentes ausências. Pai de infinita bondade, ensina-me a não tentar mudar o rumo das águas que já traçaste para mim. Que eu entenda que cada obstáculo tem o seu motivo. Cada encontro carrega uma lição e cada perda traz um sentido oculto que mais cedo ou mais tarde se revelará. Que eu saiba viver com serenidade os momentos de dúvida, lembrando que até a semente precisa romper-se na escuridão da terra antes de florescer sob o sol. Assim também é a alma, precisa confiar no invisível para poder crescer. Senhor, quero aprender a descansar em Ti, não aquela preguiça de quem desiste, mas a paz de quem confia. Que eu pare de lutar contra o vento e aprenda a ajustar as velas. Que eu não me desespere quando algo fugir do controle, porque o controle nunca foi meu, sempre foi Teu. Que eu aceite com fé o que não posso mudar, e que eu use minhas forças para transformar aquilo que está ao meu alcance. Ensina-me o equilíbrio entre agir e entregar, entre lutar e aceitar, entre esperar e agradecer. Senhor, quando a vida me apresentar situações que eu não compreenda, que eu não me perca em perguntas sem resposta, que eu tenha a humildade de reconhecer que nem tudo me será revelado agora, que eu confie que o tempo, esse mensageiro do teu amor, trará entendimento e paz. Que eu não me revolte com o que escapa à minha lógica, mas perceba que a tua sabedoria vai muito além daquilo que a minha mente alcança. Que eu viva o hoje com gratidão, mesmo sem compreender o amanhã. Pai, livra-me da impaciência. Quantas vezes quero que as bênçãos cheguem no instante em que peço, esquecendo que até o amanhecer precisa da longa espera da noite. Que eu entenda que cada coisa tem o seu tempo sagrado e que apressar o relógio da vida é o mesmo que desrespeitar a tua perfeição. Que eu aprenda a esperar sem desânimo, a confiar sem ansiedade e a acreditar sem impor condições. Porque aquele que confia verdadeiramente em Ti já vive em paz, mesmo antes de ver o milagre acontecer. Senhor, quando as dores parecerem grandes demais, lembra-me de que elas também têm o Teu propósito, que eu não as veja como castigo, mas como lição de aprimoramento, que eu aceite as provações com a dignidade de quem sabe que cada lágrima tem valor e que nada se perde diante de Ti. Que eu consiga dizer, mesmo nas tempestades mais duras, Pai, eu confio, pois sei que cada lágrima derramada é um degrau que me aproxima da Tua luz. Senhor, se em algum momento eu fraquejar e desejar abandonar a estrada, toca-me o coração com Teu amor e lembra-me de que desistir é negar a Tua presença em mim. Que eu confie mesmo quando tudo parecer contrário, e que eu perceba que a Tua vontade, embora às vezes me desaponte, é sempre o caminho mais seguro para a minha alma. Que eu aprenda a Te entregar, não só o que me dói, mas também o que me alegra, porque tudo o que tenho e sou vem de Ti. Assim, Senhor, diante de Ti, coloco minha vida em Tuas mãos, sem reservas, que o meu querer se una ao Teu querer. Que, em vez de pedir que faças a minha vontade, eu aprenda a desejar o que Tu desejas para mim. E que, nessa entrega serena, eu descubra a liberdade verdadeira, aquela que não depende do controle, mas da confiança. Que o meu coração, enfim, descanse em Tua paz e encontre na Tua vontade o sentido maior de existir. Senhor, o dia que começa é um presente e o dia que termina também o é. Agora, diante do Teu amor infinito, eu recolho no coração tudo o que vivi e tudo o que aprendi e me coloco mais uma vez em Tua presença. É chegada a hora de silenciar os ruídos do mundo e escutar a voz da alma.
essa centelha que é tua e que nunca se apaga, mesmo nos momentos mais sombrios. Pai, neste instante sagrado, quero apenas agradecer por ter caminhado contigo, por ter sentido a tua mão invisível guiando-me, sustentando-me, corrigindo-me com ternura. Que esta prece seja o selo de um dia vivido com fé e a abertura de um novo amanhecer de esperança. Senhor da vida, sei que a jornada é feita de altos e baixos, de risos e lágrimas, de conquistas e renúncias, e em tudo isso a tua presença constante, mesmo quando o coração humano não compreende. Obrigado, Senhor, por cada instante em que me deste força para continuar, mesmo quando pensei em parar. Obrigado pelos momentos em que o teu amor me envolveu disfarçado em gestos simples, o abraço de um amigo, a palavra de consolo, o pôr do sol que me lembrou que nada termina de verdade, tudo apenas recomeça. Pai, agora, ao elevar o pensamento a ti, sinto que a alma se ilumina. As dores, as incertezas, as dúvidas e os medos começam a perder força diante da imensidão do teu amor. Que eu aprenda a descansar em tua vontade e a confiar plenamente em tua sabedoria. Que eu entenda, de uma vez por todas, que a fé não é ausência de problemas, mas presença de coragem. Que eu aprenda que a verdadeira vitória não está em dominar o mundo, mas em dominar a mim mesmo, aceitando com serenidade tudo o que a vida me traz, certo de que o teu amor conduz tudo com propósito e perfeição. Senhor, ao encerrar esta oração, quero te pedir não apenas bênçãos, mas também consciência. Que eu veja o mundo com os olhos do Espírito, que eu perceba a tua presença em cada detalhe, no orvalho da manhã, no canto das aves, no olhar de quem sofre, na alegria de quem serve. Que eu aprenda a reconhecer-te nas pequenas coisas, e que essa percepção transforme meu coração. Que eu saiba que, mesmo quando o corpo cansa, o Espírito pode continuar servindo, amando, aprendendo e evoluindo. Pai de amor infinito, abençoa os meus passos no caminho que me espera. Se amanhã for dia de lutas, dá-me coragem. Se for dia de colheita, dá-me gratidão. Se for dia de espera, dá-me paciência. Que eu esteja pronto para viver cada dia como uma oração viva, sem medo, sem apego, sem ansiedade. Que eu seja instrumento da tua paz, canal da tua bondade e reflexo do teu amor. Que eu leve a tua luz aonde houver escuridão, a tua esperança aonde houver desespero, e o teu consolo aonde houver dor. Senhor, abençoa também os que caminham comigo. Que todos aqueles que cruzarem o meu destino sintam a tua presença através de mim, não pelas palavras que eu disser, mas pelas atitudes que eu tiver. Que o meu olhar inspire fé, que o meu sorriso acalme corações e que o meu gesto, por mais simples que seja, desperte esperança. Que eu seja exemplo de amor e não apenas de crença, de paz e não apenas de palavras. Que a minha vida seja uma mensagem silenciosa que proclama a tua bondade. E se em algum momento o desânimo quiser me visitar, Senhor, lembra-me de tudo o que já passei e superei com a tua ajuda. Lembra-me de que as tempestades de ontem não me destruíram, apenas me ensinaram a nadar. Que eu olhe para trás não com tristeza, mas com gratidão, porque tudo, absolutamente tudo, serviu para me aproximar mais de ti. Que eu compreenda que nada é em vão, que até as dores têm o dom de lapidar o espírito e despertar o amor verdadeiro. Senhor, que as palavras desta oração se transformem em bênçãos que se espalham pelo ar, alcançando os corações cansados, os lares aflitos, os espíritos que perderam a esperança. Que cada frase seja um fio de luz que toca a alma de quem precisa, lembrando que ninguém está sozinho. Que o teu amor alcance o enfermo, o triste, o que chora, o que desanima, o que se sente esquecido. Que todos, Senhor, sintam-te agora como eu te sinto, envolvente, terno, inabalável. E assim, Pai, entrego-te este novo dia, esta nova vida, este novo ciclo.
Que tudo o que eu fizer, disser ou pensar seja guiado pela tua sabedoria. Que o meu coração viva em paz e que minha alma permaneça firme em tua luz. Que eu aprenda a ser grato em qualquer circunstância, porque, quando a alma confia em ti, nenhuma tempestade é capaz de destruir a fé. Que eu siga o caminho que traçaste para mim, sem medo do amanhã, porque o teu amor é o meu abrigo, o teu amparo é o meu consolo e a tua presença é a minha eterna segurança. Senhor, se algum dia eu esquecer a força desta prece, recorda-me de que o teu amor está sempre perto e que a oração é a ponte que une o céu e a terra. Que eu viva, a partir deste instante, como quem carrega uma chama acesa dentro do peito, chama que ilumina, aquece e inspira. Que essa luz se espalhe, tocando vidas, despertando esperanças e renovando corações. E agora, com o coração cheio de fé, eu te agradeço, Senhor, por este encontro. Que esta oração não termine aqui, mas continue ecoando dentro de cada um que a ouviu, transformando pensamentos, despertando bondade e fortalecendo a fé. E se estas palavras tocaram o seu coração, compartilhe com alguém que esteja precisando ouvir a voz do amor divino e sinta-se convidado a assistir outros vídeos do canal, porque quando espalhamos a luz, o mundo inteiro fica um pouco mais claro. Assim seja.